to worship you above all earthly king, to bring you pleasure, Lord. I seek the king. Dios, Padre Santo, danke, Señor Dios. Ave, Señor Dios, un día más, Señor Dios. Nos vamos juntos, Señor Dios, como iglesia, Señor Dios, por
bim vos sirvici, Señor Dios. Pa nos po bim alababo, Señor Dios. Pa nos po bim cantanabo, Señor Dios. O Tata Santo, Tata, mi te pedi, abo me, Señor Dios, po po guia sirvici aquí de su totalidad, Señor Dios. Tata, guia cada un, co te piniendo, Señor Dios, pa nam po llega sano y salvo, Señor Dios, co ánimo, Señor Dios, pa alababo, pa sibo grande, Señor Dios, guia cada un, Señor Dios, nos pedibo. Nos pedibo, Señor Dios, que te tur strobachón, Señor Dios, Tata, cupos trobanos, Señor Dios, alababo. Cupos trobanos y donabo gloria, Señor Dios, oh Tata. Es un anco de den situación difícil, Señor Dios. Es un anco de pasando de dolor, Señor Dios. Cada cosa que nos porta pasando, Señor Dios, la que nos dona abo, honra y gloria, Señor Dios. También, Señor Dios, es un anco de contento, Señor Dios, por dona abo, honra y gloria, por su ta abo so, merece tu honra y tu gloria, Señor Dios, oh Tata Santo. Tata, lágranos por abrir nos mesa de meinta para recibir de vos palabras, Señor Dios. Para vos papia con nos, Señor Dios. Para vos transformar nos, Señor Dios. Para vos animar nos, Señor Dios. Para viva papo, Señor Dios. Oh Tata Santo, nos pedimos, Señor Dios, para inteiro servicio aquí. A meinta cada cosa que lo veis de, Señor Dios, es parte de baile, Señor Dios. Nos pedimos, Tata Santo, para vos mes. Guia, Señor Dios, en esa aquí, Tata. Cantica nan que nos escoge para alababo con ella también, Señor Dios. Nos pedimos para bendicionar. Nos pedimos para recibir nos alabanza, Señor Dios, como lo doce, Señor Dios. Así nos manan lié, Señor Dios. O Tata Santo, para nos hizamanan, Señor Dios. Para nos rec nos man y extender na abo, Señor Dios. Para suba abo so, merece de guardo alaba. Abo so, ta santo, Señor Dios. Bo so, ta maravilloso, Señor Dios. O Tata, nos estimamos. Láganos por expresar esa quinabo. Ave, Señor Dios. Sin ningún estorbo, Señor Dios. Nos pedimos de precioso nombre de Boyu Cristo Jesús. Amén. Y amén. Bombini, Romanan, na nos sirvici. Laga nos landa para Romanan. Sí, danki. Bombini, na nos sirvici. Ave, me inta, cu. Botei un servicio tremendo, con ve que nos puede alabarnos Dios, también. También me llama un buen venir, es un anco también a nos por de internet, de momento, aquí, danke, pasco, nos servicio como vos servicio, a mi inta, que bolo alaba a Dios, junto con nos, y que Dios lo bendicionaba. Y también abre un mes, para que la palabra, Dios bendicionaba ricamente. Amén. Mana, la conozco por comida, otro comida, aprovechar comida, es un, bueno, a mira, ainda, ese man aquí, háganos por disfrutar de encomendamiento aquí. Que Dios está ahora con nos vini junto como rumana. Amén. Clapa alabando, Señor. Nos van de alabanza. Señor Dios, Santo Santo, recibimos alabanza, Señor Dios, danos oración. Señor Dios, láganos de enfocar de verdad, arriba abo. Señor Dios, en el momento nan aquí, Señor Dios, quita tu trovación. Santo Santo, fascínanos por ta tembo presencia del hogar santísimo, Señor Dios, bodilante, Señor Dios, invisando por cuánto nos apreciamos, cuánto nos estimamos, Señor Dios, oh Tata Santo, tu honor y gloria na abo, Señor Dios, aleluya, vamos a alabar, Señor, hermana. Buen día, hermana, Dios bendiciona a vos, nos sabemos por alabar, Señor, amén, la que nos va a levantar en ternos corazón, amén.
Gloria na Señor. Gloria na los Dios. Mita alabé. Si mita adoré. Este rey de paz. Mi rey, mi creador. Gloria na Señor. Gloria na Señor. Gloria Gloria na Señor. Gloria na Señor. Gloria na nos dio. Gloria na nos dio. Mita alabé. Mita alabé. Si mita adoré. Mita adoré. Este rey de paz. Rey de paz. Mi rey, mi creador. Mita estime. Mita adoré. Aleluia! Que gozo nós temos, Senhor! Oh, gloria na Señor. Gloria na Señor. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Dios. Mita alabele. Mita alabele. Si mita adore. Mita adore. Este rey de paz. Este rey de paz. Mire mi creador. Mire mi creador. Tapese mita alabele. Tapese mita alabele. Tapese. Gloria na Señor. Gloria na Señor. Gloria.
Gloria na Señor. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mita alabe. Mita alabe. Si mita adore. Mita adore. Este rey de paz. Rey de paz. Mi rey, mi creador. Mita stime. Nos damos gloria, Señor. Honra que vosotros mereces, Señor. Pues vos estás digno. Nos sigue alabado, Señor. Nos sigue canta Hosanna. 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 Gozo con nosotros, alabar al Señor y alza su nombre. Y dice, ¿cuándo nos lastimé? Amén. Y nos sigue alza su nombre. Alabar sea Señor, aleluya.
se envía más vida estima a Jesucristo. Aleluya. Y nos sigue alabado, Señor. Son mi corazón, mi mente, mi alma, mis sentimientos turcos. Te digo, Señor. Y te donamos una abo, te dirigimos, Señor. My soul belongs to you.
Mi sentimento tutta pertence a te, Signore. Alleluia. Che Dio ci sta per noi per stare a te, Signore. Truco scomitì. Danke na a te, Signore. Gloria na te. E noi ci sigue adorando, Signore. Signore, ti inclina mi mes na te, Signore.
is not my own. Lord, I offer up this song of praise to bring you pleasure, Lord. I seek the giver, not the gift. My heart desire is to Senhor, de receber alabança, receber adoração. Senhor, glória a nome, bota santo, bota todo poderoso. Não te igualamos, Senhor, nós te alçamos, Senhor. Nós te honramos, linda, Senhor. Bota nós, Senhor, alabar seja o nome, Senhor.
Aleluya. Señor, recibí tu alabanza, Señor. Recibí tu adoración, Señor Dios. Os alabado, Señor Dios. Abote Rey, Señor Dios. Abote Señor. Vos merece tu alabanza y tu adoración, Señor Dios. Recibí tu alabanza, Señor Dios. Espíritu como un loduchi, Señor Dios. Otate que tremendo abota para nos, Señor Dios. Abota cuida de nos, abota quer para nos, Señor Dios. Abota perdona nos, abota lanta nos, Señor Dios. Tata, bota aliviar nos dolonan, Senhor Deus. O tata, bota quita nos preocupacionan, Senhor Deus. Ora com nos sometemos mes nabos, Senhor Deus. Ora nos bimbo delante, Senhor Deus. O tata santo, nos agradecibo, Senhor Deus, de Deus grande, Senhor Deus, maravilhoso, que bota, Senhor Deus. Nos agradecibo, que bota tur caminho, na tur momento, de tur situação, botei, Senhor Deus. O tata, nos convida, bom man. Senhor Deus, dada denos vida, Senhor Deus. Dada nos primeira bomang, Senhor Deus. Denos situação, Senhor Deus. Denos dolona, Senhor Deus, botei. Denos educação de nos unam, Senhor Deus, botei. O cinco diz, confia, arriba boa, Senhor Deus. Denos matrimônio, Senhor Deus, bota presente, Senhor Deus. E nos digo, confia e somete na abo, Senhor Deus. E bota se coisa na grande, Senhor Deus. Bota se milagre na grande, Senhor Deus. O Tata Santo, simplesmente nos digo, confia de bo. Confia de bo poder, Senhor Deus. Confia de bo milagre, Senhor Deus. De bo maravilha, Senhor Deus. Escutei tu rora, Senhor Deus. Diz nos digo, aplicar, Senhor Deus. O Tata Santo, e botei em nan, Senhor Deus. O Tata. Agradecido, Senhor Deus, é Deus tremendo, que botá, Senhor Deus, recebi nossa alabança, Senhor Deus, recebi nossa adoração, Senhor Deus, abota Rei, Senhor Deus, abota Senhor de Senhor, não, Doctor de Doctor, não, Senhor Deus, abota Santo, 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 Senhor Deus, agradecido imensamente, Senhor Deus, o nosso estimado Tata. Danke, Senhor Deus, para nos vida, Senhor Deus, que pode dar nós em Cristo, Senhor Deus, o Tata Santo, Senhor Deus, que um dia nos pode dar eternidade junto com vós, Senhor Deus, desfrutando, Senhor Deus, o Tata Santo de imensidade, Senhor Deus, de bendição que abotim para nós, Senhor Deus. Danke, Senhor Deus, nos pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Glória na Senhor. Amém. Dank je voor het team, dank je voor tante, dank je divina. Pa hi banos den e presencia di Señor. Que tremendo. Me amas bon dia, me amas bon vini. Nos que reconoce, tu resonan con de visita me medi nos pa di promebia. Tim persona con de visita nos pa di promebia me inda nos pedi por favor lanta para, pa nos reconocebu. Um aplauso bem. Tem mais pessoas que devem estar nos para de promover a vida ainda, que não também. Tem mais de indiferente. Nós estamos muito contentes com você, nós estamos muito contentes com você. Visita, nós estamos animados para você seguir bem. Se você desejar informação de nossa igreja, vou passar para trás de Bali. Então, eu vou dar um paquete com informação. E se você desejar para nós ter contato com você, também vou pôr um formulário para trás, nós vamos ter contato com você. Danke. Que pide eu, se não quiser ofrenda, para não preparar. Agora, me acaba um beco, um testemunho, então nós vamos começar. Agora, me pide Yolanda, vim delante. Testemunho cortico. Aplausos de animação para Yolanda. Ano de tremendo testemunho. Bom dia, irmã. Deus me ensinava para cada hope ya no está oración de Dios para ayudarnos con lo que nos pide. Tengo ahora, Señor, cuando está a mi hora, Señor, te pisaba, ¿no? Yo pisaba, guarda. De mi caso, mi casa, tengo 7 años que la voy a ficar. Me pide, Señor, tu hora, para que por saque fue el posto que la caía de él. Me vi en Casberg, Señor, estaba de quieto. Ahora, Señor, queda quieto. Cuando te pisaba, ahora queda en silencio, es porque está trabajando. Señor, manda, mi casa, mi Casberg. Gloria a Dios. Te amo a tu, mi hermana, que ha tenido una oración también. Danke. Dios bendiga a vos a cada uno. Tu honor y gloria a Dios. Amén. Amén. Gloria a Dios. Háganos así oración para la ofrenda.
también para Herman aquí. Oh, Señor Dios, nos agradecemos para Herman Yolanda, que ha confiado, Señor Dios, que espera arriba, Señor Dios, y que sabe que está abotado de tener solución, Señor Dios, que va aquí a su casa, Señor Dios, en el momento tan difícil y que porta en la casa back, Señor Dios, o está pasando. Su pedido para el hombre aquí, Señor Dios, para transformar de verdad, Señor Dios, allí cerca de vos, Señor Dios, para también junto con su casa, para dar honor y gloria a Abba, Señor Dios, que está todo poderoso, Señor Dios. O está dando también nos que pedimos para ofrenda en el momento de aquí, Señor Dios. O está dando nos agradecido inmensamente por un Dios que te provee. Señor Dios, nos no tiene ninguna duda de eso. Está pensando nos que donamos un beco, gozo, Señor Dios. Para que otra voz siga y crece, Señor Dios. Nos agradecido para el tiempo aquí, que Abba mes lo bendicione, de precioso nombre de Cristo Jesús. Amén. Roman, anything, un anuncio dame. Roman, buen día, Dios bendiciona a vos. Me quería recordar a vos a ver unos fundraising de Expressions of Grace. Ya sabes, unos películas. Esta de Chetor para Nuevo, 10 Florín para Carchi. Ande está que te shot. Nos está confiado que vos lo cooperar con nosotros con los fundraising. Más danke de antemano. Offended by your show because you pray to Jesus in every episode. If we disown him, danke. He'll disown us. I'm a 12-year-old. Watches his mother dying of cancer. A God who would allow that is not worth believing in. Life is really a tale told by an idiot, full of sound and fury and signifying nothing. Name? Wheaton. Josh Wheaton. Philosophy 150. You might want to think about a different instructor. Come on, man, it can't be that bad. Think Roman Coliseum, people cheering for your death. I am Professor Radisson. This is Philosophy 150. I would like to bypass senseless debate altogether and jump to the conclusion, which every sophomore is already aware of, there is no God. All that I require from each of you is that you fill in the papers I've just given you with three little words, God is dead. Mr. Wheaton, is something wrong? I can't do what you want. I'm a Christian. If you cannot bring yourself to admit that God is dead, then you will need to defend the antithesis. Think of Jesus as my friend. You think Jesus is God? I don't want to disappoint him. So your acceptance of this challenge may be the only meaningful exposure to God and Jesus they'll ever have. See, to me, he's not dead. I don't want anyone to get talked out of believing in him just because his professor thinks they should. Mr. Wheaton, are you ready? We're going to put God on trial. If you think you're smarter than me, Wheaton, do not try to humiliate me in front of my students. In that classroom, there is a God, and I'm him. This experiment is over. You get to decide who the most important person in your life is. Me, Professor Radisson. But I have to do this thing. Like it's something that God wants me to do. I can't just turn away from it. You just want to ensnare them in your primitive superstition. What I want is for them to make their own choice. That's what God wants. You have no idea how much I'm going to enjoy failing you. Yeah, but who are you really looking to fail? Me or God? God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. Science supports his existence. You know the truth. So why do you hate him? It's a very simple question. Why do you hate God? God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside. Okay, just have Vini babo a que nos puede discutir después, dame después. Vini que viene con un problema que quiere en Dios. Es película que lo papo con la seguro. Bon, él mira Vini, entonces, nos tiene más para un anuncio cortico. No sé, nos idiotec. No, idioteca no sabe. Tiene un programa en televisión que se llama Idiotest. En el test, cuya pregunta, porque quedó muy laugh. Decemos que me, sorry. Romana, buen día. Nos está aquí para nos promote Igateca. Igateca está nos biblioteca y nos que invitar Romana, nos que animar Romana para hacer más uso de Igateca, vira miembro y fia buki y DVD. Y nos está traduro para nos portar un buki, un bom buki, un bom DVD para vos. Entonces, me quiera... Está rumana un bom book que nos ha hecho hobby pedir. Está Living in the Pink, hobby en el muenang
gusta le se le tamasha bon mes si bo no le se ine mita animabu nosa ti un copia full bio o bonus tin dos novo novo de se ore e si bo te interesa pasa se cano santo le se le ta hopi bon y pa no se ne homer nan hene mueta a menos que anima no se ne homer nan pa le sa buki ta me nos tin un buki ki nanan kunyama The Case for Christ, The Least Trouble. Nós vamos estar especial com o Kevin e seu time a animar o mano para lecê-lo em conexão com o Bible Study. E em conexão com o Bible Study, nós temos um reque que se chama Bible Study. Book na especial de Bible School. Ainda não consegui o curso de Bible School. Vou por via book e seguir estudar o tema que eu guardo a terceira de Bible School. Agora que vou ser membro, vou por via book. Também nos cartes não chega, thank you Ines, nos cartes não chega. Se você vira membro, foi 2 anos passados que nós abrimos com nossa Habri Biblioteca e você não tem cartes. Foi nos dias que nós abrimos a biblioteca, tem o único a passar, boa carte tem. Bom, nós passamos com nós, toma boa carte e assim você tem boa informação e você tem o número também, riba de. Outra coisa também, e que tem que me ter de mastrador, mas ajudante. Se você sente que isso aqui é algo para você, que serve a Deus, que o talento na biblioteca, toma contato comigo, então me dá uma mais informação. E por último, isso aqui é muito importante, Romana, nós está via e-book e nós via DVD e nós queremos back. Então, se acaso você via e-book ou DVD, vai acabar com a fecha aí, por favor, entregue back na nós. Nós está invertir hope sem para nós por donar uma num bom qualidade e nós que não back de modo que outro romano também por seguir fia. Bom e me queria mandar danke na romana que está sostenendo com donações. Deus abençoe você e rende para você. Bom feliz dia. Danke Emmy. Romano bom dia. Deus abençoe você ricamente. Prometo nos baile mensagem algum mensagem chiquito. Nos que recordamos que tu já luna noche, tan nos a noche de estudia Bible y boda bom mini mitari 8. Nos comienza mañana un curso nuevo que llama Ética Cristian de un mundo secular. Kiko de bom, kiko de malo. Abo mes tem bo convicción espiritual y bo mes bo viver de un mundo kiko no te worry con nada. Anda bom mesmo por esperto mundo de dia também. Hobby bom para bobini. Costa maneira aborto, eutanasia, homossexualidade. Tudo. Cloning, todo tipo de problema moral moderno. Tabini, nós estamos discutindo. Tá bom para bobini. Já está al tanto. Alright? Já não são aborto, nós. A noite de grupo núcleo, nós reunimos em 20 grupos para fazer oração e nós vamos celebrar a cena do Senhor de oração agora. O importante para você, Jesus manda nós para nos recordar seu morto continuamente, constantemente. Se você quer participar de grupo, mas você não sabe onde você está, papi, como você se dirige, ele me dirigiu em grupo que está mais cerca de Bocas. Já vez mais, ainda vamos reunir em um Bible Study. Mitari 9, mitari 10, que chiama Mi Delicia, nando studiando il libro di Prome, Tessalonicense. Hopi bom e bebe studiata. Mi ta animato per partecipare e sangue por parte mainta. Già bianna vota nos di dos session di e noce di informazione che nos chiama Un Llamada pa Discernimento. E per me non si tratta il problema di dottrina di Reino, estão de acordo? Não se põe em Corão, não se invita a Turende, não se pensa, mesmo coisa assim, mas aqui. Eu estou em evento público, é a noite de juventude, que é jovem, só para santei, jovem adulto, adulto jovem, plus sobrar com a relação, plus amigo na igreja, que você vai invitar. Invitar, boa docente de biologia, boa docente de geografia, boa docente de. Que chama? É vaca, quando é papo tu coisa aí. Ciência social e outro, são de levensbeschouwing. É um nome outro pé? Com? Kostinsles? Ok, é um outro nome lá. Então, a casa, vou invitar na turma, maior invitar docente de Buiu, eu vou invitar o docente
assim. O tema está evolução versus criação. Tremendo. E nós temos invitado o Bobini para falar que a criação tem mais base científico que a evolução. Para onde podemos ganhar um outro negócio? E nós queremos mostrar o quão forte Deus, sua palavra, está na área E. Fim de luna, última semana de luna, 25 para 27, nós temos uma conferência, nossa conferência anual de profecia. Não sei para que é de doutrina de futuro, não sei para que é de problema de Gaza, não é problema de Israel, não sei se é mais up-to-date quanto possível e começar a apartar esse semana aí. Segundo mim, essa leitura anunciará nosso irmão Hilgardo Mesa tem um Mesa e fogo. Sabe o que você sabe? Nosso irmão Hilgardo Mesa tem um Mesa. Andar em Mesa, ele vem exponer sua arte. E ele está para botar uma vista, vac, se costam, ando já, se você quer um gospavo, ele está willing para ajudá-lo. Andou na tremenda água da minha ajuda. Right? Está especializado em artesania colombiana. Que me passou há um mês depois. Vão ouvir o mensagem de Almeida. Almeida não se pode pedir um tipo de artesania que Deus não te gusta. É só que está sendo bom. Mas tem um tipo de artesania que Deus não te gusta. Deus te odia. Deus a rechace. Deus não quer mirar nem pintar. E nós não temos que dar para nós estarmos bem com ele. Nós tanto nos Deus, nós agradecemos a palavra. E me pedi para Deus, para o Papa, que o nosso coração abre fortemente para o meio de ti. Caminha, nós violando a palavra, de parte aqui. Se abrir, of the secreto, de nos casas, de nos câmbio, of the nosso coração. Senhor, tenha misericórdia de nós, ando por nós de picar aqui. E cambia-nos por completo. Me te pedi besar em nome de Jesus. Amém. Nós temos uma série de mensagens. Essa aqui tem duas mensagens. Que chama Standard Moral Divino. Standard Moral Divino. Deus, como Deus, tem o direito para sacar regra moral, lei moral. E te decidir o que é bom e o que é malo. Moralidade não está relativa. Uma questão de amar te decidir para mim mesmo. O que está bom para mim? Não. Deus diz que o que está bom. E nós temos que someter na sua regra, someter na seu mandamento. Deus, sua vontade, o que está bom, ele revela dentro da sua lei. A lei que ele deu a Moisés. Especificamente, tem 10 mandamentos. Semana passada, nossa paraqueta não promete. Que o bonito imagem tem um outro Deus que nota Yahweh. Recomendo Éxodo capítulo 20. Éxodo capítulo 20. Tem um momento que eu digo anda parar, turna pia de acero de Sinaí e Deus vai dar uma lei. E Deus introduziu isso mesmo, visando que eta Senhor, mita Senhor, bo Deus, versículo 1, que sacabu for de Egipto, Cutabata curar, um curar de cativo baboso. Antes de começar, que o primeiro mandamento é de visa: não sirve nenhum Deus que nota a mim. E o primeiro mandamento aqui está rigi, ou está manda riba assunto, tu assunto que tem a ver com religião, de qual Deus bota querer. Bom mestre quer e sigue o único Deus verdadeiro, esta Yahweh. Não tem outro Deus. E tem de ver com a essência de quem Deus está.
vamos estar bem que é um Deus correto. Passou para o mundo, tem um Deus falso. Antes de pensar, você escolhe P. Isso está bom. Deus está totalmente intolerante para outro Deus. Hoje em dia, nós que está ecumênico, nós que está tolerante, nós que está uma religião, um bando e outro, quando dizem, nós todos servimos a Deus, nós todos humanos. Essa não é verdade. Cada está representa outro pensamento de Deus, outra ideia de Deus, outro conceito de Deus. Quando eu vi um contraditório também, quando Deus diz, não, eu não sei se eu tenho que fazer isso. Te enfocar, riba é exclusividade de Deus, adorar a Deus só. E de dois mandamentos tem de ver com a maneira de como adorar a Deus, é sistema. Ando lá com o mandamento da lesa. Me tu entende a lesa para mim? Êxodo, capítulo 20. Nós lemos o versículo 4 até o versículo 6. É mandamento da. É do mandamento e alguma informação rondou de mandamento. Vamos aqui com Deus da Bíblia. Não traga nenhuma imagem de nenhum Deus, de nenhuma forma, nem de lo que tem de cheiro, nem de lo que tem riba terra, nem de lo que tem de água, bol de terra. No rincaro dia adoranam, pa sobra a mim, Senhor, bo Deus, não ta tolerar nenhum outro Deus. Mi ta castiga esnan com no que sa de mim, tanto nan como na yunan, na nieto nan e na bisanieto nan. Pero na esnan com ta sictimami e com ta atenenan na mi mandamento nan, mi ta queda fiel, te den de mil generações. Um mandamento basta amplo. Vamos a algum aspecto de mandamento. Primeira coisa, como que é para boa nota, tá? É o caráter explícito de mandamento. Deus diz uma coisa explicitamente. Claro. É divisa, uno, não traga nenhuma imagem de nenhum Deus, de nenhuma forma. Agora, é coisa, é claro? É dádilo. Of nós podemos interpretar de outra maneira. É coisa que está sem significar. Não traga nenhuma imagem, não traga uma obra de arte, um bulto, um cos, que representa um Deus. Não assim é. Como nem trae mês. Posso tentar trazer? Então, não trae, não deve ser, não, passa com. Nós não está adorando isso, não. Nós estamos com um rei. Que Deus avisava? Com? Ele avisava no três meses. Tempo base é coco bagaço. É bem bagaço. Mas a primeira coisa, ele avisava nada de imagem. Agora, outra imagem de Deus falso na angústia, passou. Israel está rondonar com todo tipo de Deus falso. Deus Ra. Isis, Molech, Baal, Ashtoreth, todo tipo de Deus falso, ando nanta tem, cada tem nan ídolo que te representa nan. Nós conhecemos Buda. Nós conhecemos um tipo de imagem que te representa um Deus ou uma persona exaltada de nos mente. Deus avisa. Não traz nenhum. Outra coisa, Deus te diz também, não traz nenhuma representação de MS. Não traz uma imagem de Yahweh. De como não te imagina traz uma imagem de Yahweh. De como não te imagina traz algo. Não, pastor, mas sério.
nós estamos recebendo Deus falso, me traz algo que representa o Deus verdadeiro. Já isso ajuda-me, me tem um coisa visual para me migrar, então me focar sobre o que é, me tem pensar sobre Deus verdadeiro. Boa intenção pode ser uma bom, boa palavra pode ser uma nete, pero bota de rebeldia contra e de dois mandamentos. Digo, posso Deus avisa, não traz nenhuma imagem de nenhum Deus de nenhuma forma. Claro. Outro aspecto de mandamento que está, que é de vista, não rinca rodilha, versículo 5, não rinca rodilha adoranam. Bom, não pode demonstrar adoração na uma imagem de nenhum outro Deus, mas tampouco não pode demonstrar adoração na imagem de Yahweh. Então, como é? Só tem que trazer a imagem para Deus, não anda demonstrar de nada imagem aí, nada em grudia, nada ver. É rincamento de grudia e é vermento, então, uma expressão de adoração. É de uma forma de adorar. É de uma forma de uma palavra em inglês, obedience, mas é de uma, com um reconhecimento, hope grande, né, Deus. Deus é visado, não assim. O que na mesora, a religião católica tem um problema. Então, você que é interessante, tem a lista de 10 mandamentos da religião católica, e de 2 mandamentos que não aparecem. Vai check. Passou a agulha e de 2 mandamentos. Não é o primeiro mandamento, logo não tem nenhum outro Deus que não está a mim, e logo não adora uma imagem, não põe um com dois juntos. Mas agora não põe um com dois juntos, não há dez Deus, dez dois. Que mesmo não atende é um de dois, o que eu mencionei. Então, tem na lista, não põe é um promesso, bom, tem outro Deus. Agora não tem problema, mas tem 10 mandamentos, não, agora tem 9. Ando que nasce agora, é de 10 mandamentos, que você precisa não desejar a boca sa, nem sua casa, nem seu burigo, nem sua coisa. Na boa, de 9 está, não desejar a boca sa. De 10, não desejar sua casa, nem sua coisa. Na espleta e nada, completa, é 10. Agora, a atitude está suspeitosa. Passou, você está criando espaço para quê? Para você fazer o que você quer fazer. Um outro problema que o RK5 é versículo aqui está. Quando diz que a imagem religiosa não está para adorar, mas para ajudar a gente, dar uma ajuda visual para adorar. Quando Deus diz que a escritura aqui, é no que para não ter nenhuma ajuda visual. Ou de como você insiste, toh. Como é um ajuda visual. E coisa tem a ver com o paganismo. E tem a ver com o sistema de mundo, com o mundo sempre que é algo visual. Hoje em dia, no nosso mundo moderno, costa visual, videoclip, Kiko, está marcha em Satanás, ela fortifica esse mundo de visual. Nós vemos assim, visual, não? Que nós não está tende. Gente visual, que está focando, que mira, uau, Kiko, uau, uau. Não está tende, não está recebendo informação, não está recebendo experiência, mas não está abrindo para a verdade. O Deus está aqui, de mandamento aqui, Deus conhecendo gente, elas é que estresse, que é parte visual, nós temos que barrer, of eliminar para o que está a adoração de sua persona. Ou não dá argumentar, não, nós não estamos a adorar, nós estamos a venerar. Well, o que é veneração? Não dá definir veneração como trata um ser que pode respeitar, que houve honor e respeito, mas não está a adorar assim. Mas ainda não pode distinguir entre. É uma maneira para escapar, para saber botar um futebol para esquecer. Mas
Kiko é versículo de Bíblia. Que versículo cinco de Bíblia? Não? Não bem, nanang. Ando no sabon bom. Como iria em conta de a veneração de Maria, tá bem na Maria. Me trobes, porta minosa é cos bom. Tem curdia, tá bem. Na santo, na antame. Assim não pode tratar ser como se fuera e tem certo poder, não? Certo habilidade para ajudá-lo e abandonar a posição de Deus cava, de movida. Eu nunca trocaste e segui e trate de seu líder, não? Vou dar um sonho de minha mandrege de pastor. Papa. Vou demonstrar, vou beijar. Todo é ser humano tem picado de idolatria. Se é botar em corudia, ou tirar sunchi, ou beijar, ou sender bela, ou mexer, de uma maneira especial, ou vou em processão, de uma manta, em direção de. Você com o coração de direção de Ebulto e você beija com idolatria, Deus está odia coisas e Deus está rechaça. Levítico 26, versículo 1. Vou ler para mim. Levítico 26, versículo 1. Versículo 26, versículo 1. Não traga Deus não falso. Não lanta imagem de Deus não falso, ou pedra não sagrado. Não põe pedra não adornada em vosso país para vosso adorar. Para sobre a amita Senhor, vosso Deus. Há de duas coisas que me quebo, não se nota para aumentar. O caráter explícito de mandamento. Não traga nenhuma imagem, ando não berna não adora nenhum. De duas, o coração de mandamento. O que é o coração de mandamento? De não traga imagem que sendo. O coração está, mas a adorar a Deus com o espírito, de uma maneira espiritual. Mas a adorar direto, com o nosso espírito, com a nossa mente, sim, com nosso beijo, com algo concreto. Essa é a ideia de mandamento. Nós temos aqui a coisa visual, concreto, que por mar a nosso espírito nanang. E focus arriba em Deus verdadeiro de uma maneira espiritual. Deus está espírito, está invisível, está infinito, está imenso, está impossível para nós captar Deus de uma imagem. Está impossível nós captar de uma pintura. Está impossível nós captar Deus grande de uma estátua. Nós não podemos fazer coisas aí. Quando Deus avisa que o que vai fazer coisas aí, bota barrando-me, bota quitando fora de minha glória, bota ofendendo minha persona, que orgulho base sei. É importante para nós compreender que Deus quer para nós adorar de uma maneira espiritual. Toda imagem material, quando eu te enviar também, lembra-me assim, imagem imaterial, ou imagem imaginária que você tem dentro da cabeça. Você também tem um bulto privado que você tem. Que tal a ideia de Deus? Ou pensa em Deus? Ou você tem um que portrato você tem de momento? Pode ter um portrato de um anciano, vizinho branco, cabelo branco, largo, com a cena que está escutando. Você tem um portrato, de um tipo de portrato de momento. É portrato de momento de uma imagem. Falso. Deus não está assim. Está abrindo que de outro. Então, assim que você tem um Deus assim de momento, você tem razão, você tem imaginar um co, você tem que nos quer algo para nos wak. O Deus sabe, você não por wak-me, você é invisível, não por wak-me. Adorar-me a base de fé. Em Deuteronômio 4, versículo 15, Deuteronômio 4, 15, vai que o versículo arriba, screen.
dia Senhor foi de riba ser de Horeb a papia com o Bosso, foi de candela, Bosso não admira nenhum figura. Pensei, tem mais cuidado. Para Bosso não cair em perdição, dor de traja imagem de forma de Kiko Kuta. Bem, que Deus te abisa. Dê-me o papo com você. Mas não você é desse momento. Você admira algo? Você admira um corpo? Você admira um... Você não admira nada. Você admira nenhuma figura. A ver, tem que dar para o papo. Não vai entrar nenhuma figura. Dê-me tampouco. Passou para você não pôr. Que Jesus abisa em João capítulo 4? Deus está espírito antes não que adorei, me está adorei, den espírito e den verdade. Que me assusta, vai back nos dois mandamentos. Antes de pensar que não, Deus está espírito, e nós temos adorei den espírito, com uma relação com ele, com um link com ele, com um contato com ele. Então, botar em si, orbo convertir, orbo aceitar Cristo, botar uma relação direta com Deus. Que bom, não temos ter bulto, bom, não temos ter nada para adorar a Deus. Passou o botim e contato direto com ele. Ande contato e tá real, e tá verdadeiro, e tá passar em verdade. Passou a oco botar dentro de Cristo. E a adoração de bulto tá uma falsidade, é tá uma mentira, é tá um engano. O importante é que eu compreender coisas. E de três coisas que eu tenho que compreender, tá? É motivo não de com adoração de imagem of de Deus falso, está ofensivo para Deus. E por mim, motivo está, Deus está tá exigindo uma relação exclusiva com nós. E de Bíblia, em versículo 5, a mim, Senhor, está vos o Deus. Dois, Deus está estimando nós com uma paixão total. Ele diz, mi não te tolera nenhum outro Deus. Esse aqui, man, é dedicação total aí. Significa que está totalmente dedicado a nós. Outra tradução de mi não te tolera nenhum outro Deus está, mi está um Deus jaloux. Jaloux porta uma emoção negativa. Eu vou fazer uma coisa. Passou não por uma é sentimento de reconhecimento e na nenhum outro ser. Tá Deus só tem ganhe. E Deus está zeloso para seu honor. Ando é que é bom, passou é saco, ora bota estime back, assina, e ora em uma bota feliz. E ora em uma bota completo. Ando ora bota Biden adorar Deus não falso, bobita da brua, bono bota feliz mais. Ando sua paixão para tá para boa felicidade completa também. Esse é o discernimento, ora Deus está em luz. Quando Deus não tolera nenhum outro Deus. É uma paixão total para você. Estou contente que Deus estimava assim, né? Juan 13:7 diz, passou, Deus estima o mundo assim tanto, que é medir de estimação, está assim grande, assim imenso, que está disposto para sacrificar seu próprio Yupavo. Assim é grande Deus, sua morta. Esse é Deus que nos serve. Ando da PC, Deus não está tolerado. Está ofensivo que você adora uma imagem. Ah, que você adora um outro Deus. É de três motivos que é costa ofensivo para Deus. Tá? Que a imagem visual está estrobando a tenda de Deus. Não está estrobando a escuta de Deus. Vamos back na Deuteronômio 4, de 5, com o nosso arco agora. É de vista dia, Senhor, foi de ribaceiro de Horeb, a papia. Que Deus faz? Papia.
cuboso, fuori di candela, boso non ha, chico, mira, ni un figura. Tien un dos cos controlato che non ha. Papiamento, significa avere che tien scucciamento, nos tien che scuccia su parola, predicano nos, nos tien che scuccia su parola, ora nos sta lezzando in Bibel, nos mesta besa ricevi su parola. Ando Dios avisa, è parte visual da strobabu di tende e palabra. Passo botanyabu den e wow di e bobo vista. Ando strobabu di scuccia. Da pensi tu rende cuta adora imagen, cuta besi cu bulto di nancas, nan tabira surdu per palabra di Dios. Nan nota tende. Ora bo splica e verdade palabra, nan de visa si, però. A mim está bom assim, não. Nanta serra para a verdade e a palavra. Passou é visual para nanta mais interessante. É da bloquear a entrada da palavra. Está pensando em Deus te avisa e não quer para den adoração. É parte de visualizar 30. Nos meses de TC. Um outro motivo de com. A adoração de Deus of falso of imagem para Deus ofensivo, você de conta também, para sobre te encerrar com abo a degenerar. Abo a vai atrás. Mentalmente, você vai ser irracional. Você não está bom. Vai cair de um deque-deque. Vai cair de um corpo estranho. Vamos lá com Deus também, meu assunto aí. Vamos lá com alguns escritores que estão papi de dega-dega de gente. Vamos lá com Habacuc 2, 18 para 19. É da basta lançamento, mas me quer para você sentir com Deus, está sentindo, tipo, ora para você estar com um ídolo, ou uma imagem. Habacuc 2, 18 para 19. Já que temos bebê, que me deplaça de pegar no outro. Coairo não passa de nada ainda. Habacuc 2, 18 para 19, que é de vista? Demonstrava na escritura é loucura de adoração de imagem. Mita essa epide. Habacuc 2, 18 para 19. É de vista para Kiko, um ídolo, com mão de gente atrás de palo of metal. Para Kiko, esta sirve de esta puntra. Mentira só esta põe gente papia. Ora, bota adorar imagem, bota começar a ganhar. Bota começar a sacar mentira. Passou, bota um papo, um coco não da verdade. Bota um beijo, bota beijo com mentira, bota começar papo mentira. De com gente, tá confia, riba é Deus não, sim, habla aí. Obra de sua mesma mão. Ai de bo, cuta bisa, pida palo, lanta foi sonho. E pida pedra, Soquete, vai mirar, lanta riba, quem bota papo com o ídolo, pedir para fazer algo e não pode fazer. Povocito, sendo kunan não por papia, nenhum pi palavra, mas que não está cobrir com ouro e plata, não tem vida de nan. Bondade é irracional se botar papo com vida pedra, com vida palo, anda botar. Bom mês para ser lanta, para estar bom mês a poner não. Bom mês a ser poner não. Anda botar que não tem pia, botar, pelo torno de ser lanta, botar pedir para fazer coisas para em mês com em não pôr. Ou para colmo, vai pedir para fazer coisas para botar também. Se é lanta, sim, para botar limpa, é verdade. Que mesmo. Bota bibano de um mundo de fantasia, um mundo totalmente com a mente, bota paga a mente, põe off, anda bota vai de um mundo de emoção,
que não tem nem pia, nem cabeça. Tá pensando, ora, vou adorar um bulto ou imagem, vou estar degenerar como gente. Vou não estar funcionando normal mais. Vá que seguindo, Jeremias está mais carpina. Jeremias 10, versículo 3 para 5. Jeremias 10, versículo 3 para 5. Religião de outra nação está baixando de maneira pinto. Gente está 30 mundi, cap um palo, e um artesano está labreco um beito. Depois, não está tornando ouro e plata, não está clave, para não cair. E imagina aqui, para ser espantapara de plantação de concombra. Que Deus é ele? Espantapara. Espantapara, siga. Não por papia, nem um pia de palavra. Mester carga não rond, passou na não por cana, não mês. Não tenha medo de não. Passou na não por raça nada, nem malo, nem bom. Tendo que depois não compreender que a adoração de imagem e de não, você tem um altar de Nangás. Me despede. Abolo. Ando de Nangás, não tem altar, anda sendo bela Nanang e cambereta a parte. Donam pan, sim? Água, anda beza. Isso é totalmente irracional. Ando tem, ora não compreende, epa, é coisa de picar. Quem não está assim? Não te bisa, você que comita bem do noende. Não te mais medo de quebrar. Você anda me dizer, se me quebrar, aí é pobre. É coisa para ver a gente, ela para ver um ser vivo babo. Assim não leu engano da pai. Você não pode tirar fogo. Você anda me dizer, mas eu sou bisena, eu não pode tirar fogo. Você tem uma excuse, mas é bobo. Bagasta sang na junk. Oh, então será uma degeneração total de um bobo. Você não compreende, sei, que a mente pode beijar a adoração de ídolo bom mês, como rende a baia roupa atrás. Você tem uma posição roupa a boa. Você Deus imaginário também, você tem um check. Se você enviar, nós não temos um bulto físico concreto, nós temos um Deus imaginário de nossa cabeça, uma imagem falsa de nosso coração. Pode um portrait gráfico de Deus, que sempre tem de momento. Of, o conceito de Deus está errôneo. E Deus que a bota querer enger, e Deus que a bota sigue, não está Yahweh. Então Deus que a bota traja, não é um exemplo. Tem de pensar, Deus não está um Deus de juízo. Deus é um Deus de amor. Amor só, de estima. Deus não está quase ganhando no inferno. E Deus aí está abatrahe. De como passou, está combinado. Porque é um Deus que abo pode manipular. Porque é um Deus que pode estar bom marioneta. É um que abo está abo zundremes. Você nós tem audácia com nossa zona. Deus tem já. Tem já dentro do lobo, estou comendo isso aí. Deus de como vai se conseguir para mim? Deus me rabia cubo. Você tem um conceito abau de Deus e um conceito alto de bom mês. Como você sente, como você chama Deus, rupa um macho. Deus sente para mim, abdeia um rato. Você tem uma costa bruá. Esse não se chama um conceito robês de Deus. Antônio pode ter um conceito robês de Deus, a vida espiritual não está bem, nem bem. Ou está bem, se está bem, atrás. Porque Deus verdadeiro não está governando a vida, está bom mesmo Deus que amo atrás. Que até de nosso conceito não de Deus, que está robês, nós temos que arrepentir de não, rechaçar não. Ando busca para conhecer o Deus verdadeiro, reemplaçar nos ideias de Deus com ideias bíblicas. Está percebendo que tem um Bible study? Está percebendo que tem um estudo de Bible? Porque mais você estuda, mais você compreende como Deus está. Ando para eliminar ideias robês que tem de Deus. 4. É coração de adoração. De imagem de Deus falso está, que será um rechaço de Deus.
Ora vota adorar uma imagem, vota rechazando Deus. Den Éxodo capítulo 20, e te visa, esnan ku ta adorar imagenan, ta esnan ku no que tende de mi. Deus te vai castigar, esnan ku no que tende de mi. Of, den Bebel Santo te visa, esnan ku ta odiami. Ou esta skibi den contexto de adoração de Deus falso, of de uma imagem. Que mesmo para Deus, orba de beug na Santa Maria, of na qualquer santo, of na Buda, of na qualquer coisa, então bota bisa, me te reconhecebo, me te apreciar, bota bisa que coisa aí, Deus está tendo de enxelo, me te odiabo, Yahweh. Me não que timbo de minha mente, me não que tende de bo. Que mesmo adoração de Deus não falso, é rebeldia de mais deep, de mais grande, de mais duro, de mais forte que existe. Anda para ganhar momentos que você beija com Deus. Que Deus te avisa, de Éxodo 20, e versículo 5. E te avisa, no hincaro dia adoranam para sobra Senhor bo Deus. Não te tolera nenhum outro Deus. Me te castiga esnan cu no que entende, of cu no que sadimi, of esnan cu te odiami. Que me Deus está mirbo actitud como uno de rechazo de je. Se te coração de idolatria. Me te encerra un rechazo de Deus. No de dos lugar, e te encerra também adoração de demonio. Ora vou te beijar. Com um bulto, tem um demônio que vai atrás do bulto. Andou para adorar. É para receber a adoração. Deuteronômio, capítulo 32, versículo 17. Fora do Testamento Bíblico, em inglês, Deuteronômio 32, 17. Deus espiata o Deus, com o orbo da beça, com o bulto, orbo da beça, com a imagem. Ora vou te beijar com a estátua. Ora vou te beijar com a adoração de potret. Você dá-me tempo de potret. Ora vou te beijar com qualquer prende. Sabe que eu bebo sunchi para o nebec? Ora vou te beijar com o crucifixo. Sunchi. Ora vou te beijar com a sangue. Espírito malo te inspira e adoração. Ando não te recebi e honor. Ah, vou te donando segundo, vou te donando Deus. Que Deuteronômio 32, 17 de Bisa? Não oferecer sacrifício no espírito malo, na Deus falso que nunca não a conhecer. Aham, não oferecer sacrifício na Kiko, na espírito malo, ou não oferecendo sacrifício na ídolo. Não. O mais, 1 Coríntios 10, 20 para 22. 1 Coríntios 10, 20 para 22. Por sobre ora Pablo vai à Grécia. Ele aprende de um nexo de idolatria. Ante cristiano que converti, não está em dificuldade para quitar fora de um Deus tão falso. Ante Pablo esperta não. Cap que coisa. Por sobre ora bota beijo com Deus tão falso, bota beijo que está adorando demônio, espírito malo. Lá nos lesa. Al contrário, lo que mi que mente saque, ora e pagano nan oferecer sacrifício na Deus falso, na demônio nan da oferecer e não na Deus. Ando, a mim não que para você ter nenhum tipo de relação com o demônio. Ok, queria dizer nada. Romano, tu dá-lhe logo? Por último, Romano, é o último aspecto que me estresse relacionado com a questão de ídolo, está com. É consequência não de saque. É consequência de adorar imagem e Deus não falso. É prometer castigo de Deus de bobida. Castigo de Deus de vida de adorador de Deus não falso. Ando segundo Romano 1, é prometer castigo de Deus está, é te entregabo na decena de boa coração. É te lagabo by deep, de e coi by perda. Ando botar marmo mês de um bol,
o depois você vai topar como juiz do universo que está condenado na perdição. Mas não é isso. Isso afeta a boa família também. Castigo de Deus tem família de idólatra. Por isso, eu não vou botar essa coisa aí. O que deve passar? Não também deve ser. Quando ora nasce, não também Deus está entregando. Neto de Bini, a mamãe disse, não também deve ser. Deus está entregando, não também na perdição. Mas é coisa que vai, é coisa que vai, tem boa família. Quando de maneira, a família não pode sair de uma coisa. Mas dá-me Deus, que Deus é um Deus de graça também. Se Deus mostrar que é o único Deus verdadeiro, se a minha família quer arrepentir, por uma fé em Jesus como Salvador, Deus está reverse em maldição. E Deus está começando a ter uma boa vida personal e está começando com um processo de bendição. Essa é a escritura de Bíblia. Deus está fiel na abo personalmente, está bendicionado com felicidade, com conhecimento de Deus, com cambio de vida, com vida eterna, mas não abo só. Está bendicionado a boa família também. Porque o Yuna está tendo o Evangelho. O Yuna está santificado, de boa presença. Não também, o também experiencia a Deus. Neto não também, também conhece a Deus. Bisa neto não também. Como chama a seguinte geração? Bisa neto? Tuma neto não também, está tuma den. Quatro sigue depois? Tatara? Tatara neto não também tem. Assim, a Bela de Bisa, o Benício tem de mil gerações. Que tremendo Deus, sua graça está. Que a boca como segue Cristo, vai começar uma linha nova de vida. Ando romano, não tem mestre de quente, não sabe quebrar, não sabe quebrar com maldição, não gênero de geração, base de som, para quebrar coca de nossa família. Ora, para convertir romano, bota liber cava. E se você pensa, som com mais liber, está liber de verdade. Botou em novo, botou librar, Deus começa algo novo de novo. Ah, botou em novo, Deus, agora Deus usa-me para bendicionar a minha família. Pero, bem bem acurado. E por um momento, tem Deus falso de minha vida, botou um bulto escondido na casa, botou um plate, de Arcanga Miguel, da terapista de Bogás, botei um sapato de cabai, está colocando um caminho para ajudar, botei um crucifixo de Bogás como um acto de reconhecimento religioso, quita na tour, sonanta llama, espírito malo, espírito malo atrás de tudo que está aí. Tá pensei, bota expressar tanta escuridade. Ando onde que se elimina tudo qual que tem a ver com escuridade. Rechaça a bruxaria. Mode nada vai um mesita. Mode encaçar, mode nada vai ser com ele, vai entrar nada pavo. Nada de bolo cristal, nada de carta. Nada de nenhum de obra de escuridade. Tur tinta caibó de assunto de idolatria. Nada de horoscópio. Nada de mirimento de destino. Nada de coisa. Tem estreia assim, coisa e não é mais um desejo hoje aqui. Estreia cai, desejo. Tur é coisa e tá caibó de superstição. Tu recorda com o botinho que ainda é bota sabata para mim. Mas tu recorda. Tu recorda e bota beça com o pensamento na idolatra. Bom que pode botar essa bola. Ai, ai, ai. Nós estamos nos Deus, nós agradecemos a boa palavra. Senhor, nós arrepentimos de atitude na idolatra que nós temos. Temos asa depois nos convertir. Temos nossa marana costa aqui. Me te pedimos, Deus, que tu treine aqui dentro a ver lo quebra. Quebra, que tu expressão idólatra aqui. Nós vamos casa a ver, tira tu coisa fora, que tem de ver com idolatria.
E Senhor, libra-nos, dá-nos vida totalmente nova. Larga por bendição, começa a treinar de nossa vida personal, mas também começa a treinar de nossa família. Passou por nós a uma limpeza general de nossa vida personal, uma limpeza general, literalmente, de nossa casa. Para sacar todo o bulto, toda imagem, todo Buda, todo cosco, tem de ver com Deus não falso. E Senhor, poronanos com nossa rebajabo. Poronanos com nossa pensa sendo abaldibo. Poronanos com nossa pensa sendo bobo, com nossa vai algo irracional. Com nossa pensa que coisa que por ajuda nós. E Tata, nós pedimos que o Senhor purificar-nos de picana aqui. E três, nós back na somente nabo como Deus e viva totalmente entreganado. Abo Deus, recebi honor e glória para sempre, por isso abo só de Deus. E nós back na abo só, nós engordia na abo só, nós isamang na abo só, nós canta na abo só, nós reza na abo só, nós depende arriba abo só, nós viva para abo só, por isso abo só de Deus. Thank you, Senhor. Para o cabo de Beassi. Danke, Deus. Que bom botar, que tremendo botar. A segunda parte romana, nós terminar que coro de aleluia. E vão cantar com nós forças e nos coração, diz o Senhor, é só de Deus. Aleluia. Este é um hino de preço para ajudar-me. Vão cantar para mim. Aleluia. Diz o Deus. Deus verdadeiro, mestre de uma expressão completa, uma expressão livre. Vou ter problema para isso, bom man. Vou ter problema, não há com isso, bom man. Que tem problema, não? Isso, bom man, a Deus como uma expressão de reconhecimento que é da Deus. Dizele, vão cantele, com Deus coração. Truene fuerte con tu corazón. Recebo ave, nós abençoamos ave, e nós abençoamos Senhor, aleluia, bom nome se alaba, aleluia, glory to the King, aleluia, glory to the King, amen, aleluia, aleluia, Deus bendicionabo. Também anche io schede, non sbaglio studi, e già sono del gruppo nucleo. Amen.